Boa tarde a todos. Podem vir sentando, pode chegar. Estamos aqui hoje em roda para trabalhar um problema muito comum entre vocês. O excesso de fanatismo pelo clube de futebol. Aqui é um lugar seguro. Que tal a gente começar com você, com a camisa do Real Madrid? Meu nome é Cristiano Bernabeu e eu tô há um dia sem usar a minha camisa da sorte. Acontece que a minha esposa jogou fora a minha camisa da sorte. Desde lá décima eu não lavava ela. Aquele gol do Sérgio Ramos foi graças a ela. O Real só ganhava por causa dela. Como é que o Real vai continuar vencendo agora? O rapaz tá emocionado. Alguém passa um lencinho pra ele, por favor? Boa tarde. Meu nome é Ian Gerard Carragher. Eu estou com uma dor nas costas absurda por causa do Liverpool. Está tudo bem, não tem problema. Ai, eu posso fazer a cirurgia daqui a 60 dias. You will never walk alone! Ai. Boa tarde. Me chamo Franco Chevchenko Maldini. Estou há mais de 2 anos sem comer minha comida favorita. Eu prometi que só posso voltar a comer um belíssimo carbonara depois que o Milan voltar a conquistar um título. Tô ouvindo vocês falarem aqui, eu posso falar também? Posso dar o meu depoimento? Meu nome é João, mas é só João, tá? Eu não tenho esse sobrenome maluco aí que vocês têm, não. Não tenho esses excessos, essas maluquices aí que vocês fazem, esses fanatismos. Eu me considero um torcedor bem saudável, viu? Bem tranquilo, sem esses excessos aí que vocês têm. Beleza, João, mas você nunca vai saber o que é ser um torcedor de verdade, acompanhar o time, todos os jogos fora de casa, né? Comemorar um gol contra o Lanterna do campeonato no último minuto. Isso é ser um super torcedor. Isso é ser um torcedor de verdade. Pelo menos também eu não fico chorando por causa da minha camisa da sorte. Mamãezinha, minha camisa, pô. Vê se cresce, cara, porra. Calma, pessoal, calma! Acalmem os ânimos! Isso daqui não é uma partida de futebol! Onde vocês acham que estão? Torcer pelo seu time do coração é ótimo, mas sem excessos, sem exageros. Tudo em excesso nessa vida faz mal. Até mesmo exercício físico pode fazer mal, não é mesmo? E a Superbet me chamou para dar um recado importante. Aposta, gente, é diversão, é entretenimento. Se você tiver em excesso, apostando mais do que devia, é hora de você tirar o seu time de campo. Aproveite o seu jogo sem esquecer do seu bem-estar. Jogar é diversão, mas a responsabilidade é essencial.